Fala galera, Davidson Rodrigues na área, seja bem-vindo ao meu canal, seja bem-vindo a mais um vídeo e vamos lá. No vídeo de hoje eu vou fazer um review de um pedal handmade brasileiro, um pedal daqui da nossa terra. É um overdrive muito bom, é o Honey Drive da Old FX. No vídeo que você acabou de ver, eu usei única e exclusivamente esse pedal. Ele é tão versátil que eu tive que fazer duas músicas, duas vertentes sonoras, para poder mostrar todas as possibilidades que esse pedal oferece. A partir dos 27 segundos, eu utilizei o pedal como boost para amplificador, empurrando o drive de um profile de um Marshall JTM45 do Kemper Profiling Amp. Esse pedal tem sua espinha dorsal, o Clone Center, um famoso pedal, um clássico dos pedais aí que já foi descontinuado e hoje é item de colecionador e não sai das pedaleiras de grandes caras como John Mayer e Joe Perry. Apesar de ter sido construído com base no Clone, ele soa diferente, porque ele tem mais ganho. Ele tem um equalizador ativo, ele tem grave e agudo separados, diferente de um Tone, onde você tem apenas um filtro, e tem essa chavezinha aqui que modifica a clipagem do pedal. Para a esquerda você tem um som mais parecido com Blues Breaker, um som de overdrive mais transparente. Para a direita você tem um drive mais comprimido, e você vai ver no vídeo mais para frente que quando eu aciono a chave para a direita, o pedal perde um pouco de volume por causa da compressão, a gente tem que compensar. Ele, apesar de soar parecido com o Tube Screamer e de parecer com o Morning Glory ou qualquer outro pedal de overdrive transparente, ele tem mais ganho. E por isso eu gostei desse pedal, pela versatilidade, pela quantidade de ganho absurda para um overdrive e pela quantidade de volume, possibilitando empurrar um amplificador. Dá uma conferida nesse próximo vídeo aí, onde você tem apenas o som do pedal, onde eu mexo nos equalizadores, na parte de volume, na parte de ganho e nas duas partes de clipagem. Vamos lá! Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero ter mostrado todas as possibilidades sonoras desse pedal. Espero que você tenha gostado do som que você ouviu. Se você gostou, deixa teu like, deixa teu joinha aí. Não se esqueça de inscrever no canal, ativar o sininho para você receber as notificações no seu e-mail. Deixa teu comentário aí embaixo a respeito de algum pedal, de alguma guitarra, de algum equipamento que você deseja ver o review aqui no canal. O que eu não tiver de equipamento, eu vou pegar emprestado com algum amigo para poder fazer o review e mostrar para vocês. Então, deixa suas dúvidas aí, vai ser um prazer atender o seu pedido. Obrigado por ficar comigo aí até o final e até o próximo vídeo. Valeu!